participação especial do bom e velho Charlie Brown. Snoopy e sua turma. Eu só gostaria que fosse mais fácil. Junto. Talvez o meu fiel cachorro me salve. Talvez ele descubra que eu sumi e venha procurar por mim. Cachorros são extremamente leais. Ele vai sentir minha falta. Voe, Pipa! Voe! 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 Então não voe, né? Você está fazendo tudo errado, Charlie Brown. Tem que ser firme com ela. Olhe e aprenda. Voe, sua Pipa idiota! Sobe lá, anda! Voe! Sobe lá! Sobe lá! Sobe lá! Sua Pipa idiota! Qual é o seu problema? Você é uma desgraça, todas as Pipas! Não pense que você vai se safar com isso! Volte lá pra cima onde é o seu lugar! Viu só? Não é tão complicado. Bem, eu acho que aprendi alguma coisa, mas não tenho certeza o que foi. É! Eu não aguento! Eu nunca vou conseguir pôr essa Pipa no ar! Nunca, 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 nunca! Eu não consigo, eu não consigo! Eu nunca mais quero ver essa Pipa enquanto eu viver! Já que você não quer, Charlie Brown, eu posso levar para um amigo meu? Leva! Tira ela da minha frente! Se o seu amigo conseguir fazer ela voar, ele é um gênio! É isso aí! Assim é bem melhor, Charlie Brown! Isso mesmo! Corra, garoto, corra! Mantenha esses pés em movimento! Solta mais linha! Continua, continua! Você fez ela subir, Charlie Brown! Fez ela subir! Ela tá voando! Ela tá voando! Ela... Foi a primeira vez que eu vi uma Pipa explodir. Pipa e tanto, né, Charlie? Não sei como conseguiu fazer ela ir tão alto. Não foi difícil. Toma, você gostaria de segurar a linha um pouco? Tem certeza disso? Claro, Charlie. Por que eu não teria? Por nada. Isso mesmo. Segura a linha pra trás de você. Assim é melhor, Charlie. Agora corre. Corre. A linha da sua Pipa enroscou no meu nariz, Charlie. E isso não é muito lisonjeiro. Acho que se eu tivesse um nariz bonito de modelo, isso não teria acontecido. Mas ninguém pode escolher a sua própria aparência, não é, Charlie? Tira a linha da sua Pipa do meu nariz. Obrigada. Agora eu espero que os outros sejam compreensivos, como eu fui. Outros?
Alô? Oi, Charlie. Você gostaria de ajudar os pelicanos? Não, não, não é para alimentá-los. Os pelicanos é o nome do meu time de beisebol. Precisamos muito de alguém como você, Charlie. Mas e quanto ao meu time? Se eu for embora, partiria o coração deles. Partiria? Que maneiro, que bom que você veio. Fico feliz por ter me chamado. Precisa de um bom arremessador, né? Defensor interno? Receptor? O que sobrou? Ah, não. Que puxa. Todos os times grandes têm mascotes. Bata as asas e dance por aí. Os fãs gostam de muita ação. Vocês têm fãs? E quando a gente vencer, queremos que você pule pra cima e pra baixo e faça alguns saltos e mande ver! Vocês batem home runs? Uhum. O que faremos de especial no dia da abertura? Será que daria pra jogar você de um helicóptero?